Maquiagens que eu resenhei, aprovei, mas mudei de ideia. Oi, gente! Estou aqui mais uma vez com esse tema de vídeo. Eu já fiz um desse uns 10 meses atrás. O certo era eu ter feito ano passado duas vezes, né? A ideia era fazer um por semestre, mas aí as coisas foram acontecendo, outros vídeos foram passando na frente e cá estou eu fazendo 10 meses depois. Nesse meio tempo eu juntei mais algumas maquiagens que eu acabei mudando de ideia com o tempo e vim mostrar aqui pra vocês quais são. E da mesma forma como eu expliquei no primeiro vídeo que eu fiz desse tema, nem todas as maquiagens que estão aqui eu fiz uma resenha exclusiva, tipo um vídeo aqui no YouTube somente sobre esse produto, resenhando esse produto com muito afinco. Às vezes eu usei em um vídeo testando várias maquiagens ao mesmo tempo, às vezes eu posso ter feito uma resenha individual sobre ele, eu acho que não, pelo que eu me lembro, acho que só tem um. E às vezes eu posso ter testado lá nos stories do Instagram. Mas eu vou recapitulando com vocês conforme eu for falando de cada item. Começando então, o primeiro item, eu acho que é um dos que eu nunca resenhei aqui no YouTube, acho que nunca entrou em algum vídeo assim de testando makes, mas eu sempre indicava quando alguém me pedia indicação desse tipo de produto, que é um lápis labial, e são os lápis labiais da Mariana Saad. Eu achava esses produtos sensacionais, achava incríveis, mas depois que eu comecei a pegar gosto por usar lápis labial, eu comecei a usar eles com mais frequência, né? Porque quando eu comprei eu não usava tanto assim. Eu tinha, inclusive eu achava eles cores bem coringas pra usar com tudo, tipo tem um marronzinho pra usar com tons mais nudes, um mais rosado e um mais escuro, meio arroxeado, que daí dava pra usar com tons mais pink, mais escuros nesse sentido. Então eu achava que pra mim tava o suficiente. Mas o problema com eles, que me fez mudar de ideia e eu não indico mais, é que ele seca. E eu indicava esses produtos justamente porque eu achava que eles deslizavam no lábio como, assim, uma coisa muito, sabe, surreal. E eu indicava por conta disso, eu achava a duração muito boa também. Só que agora não tem nem como eu achar a duração, continuar gostando do produto por ter uma duração boa, porque ele mal risca, sabe? Você não consegue, até que na mão, no dorso da mão é difícil fazer ele riscar. E aí ele sai meio com gruminho, sabe? Porque a textura tá seca. Esse marronzinho aqui é o que mais secou dos três que eu tenho, né? E a cor Soulmate, que é aquele mais roxinho, ainda funciona. Ainda desliza, assim, no fácil, no lábio. Mas, só de saber que aconteceu com um, pode acontecer com os outros. E eu fiquei decepcionada com isso e é por isso que ele tá aqui nessa lista. Que eles estão nessa lista, né? Próximo item é a esponja BT Beauty Blender. Que eu tô guardando essa esponja pra fazer esse vídeo fazem, não sei, gente, de 6 a 10 meses. Porque eu comecei a usar essa esponja aqui, essa em específico, lá no começo do ano passado. E aí ela não durou nem uma semana. E aí foi por isso que eu já coloquei aqui na listinha, né? Porque eu vou deixando a lista pronta pra quando chegar o tempo de fazer esse vídeo. Podia ter jogado fora, mas eu fui guardando pra ficar aqui apontando ela, mostrando ela pra vocês, conforme eu ia explicando o porquê eu mudei de ideia, né? Eu fiz um vídeo sobre esponjas no começo do canal, lá na época, assim, que eu nem sabia gravar vídeo direito ainda. E eu lembro que eu tinha amado essa esponja, eu tinha achado a melhor de todas. E depois que eu peguei ela pra usar ano passado, ela não durou uma semana, porque já rasgou. Foi uma semana que aconteceu isso daqui. Se não foi uma semana, foi duas, mas foi um período muito rápido. Eu lavo minhas esponjas a cada uso e eu detesto esponja que rasga rápido. Porque se a esponja rasga, ela perde o formato que é interessante de ser anatômico pra aplicar no rosto, né? E aí, se eu lavasse mais, sei lá, uma ou duas vezes, essa ponta aqui ia sair todinha. Ia perder a graça do formato da esponja, né? Eu ainda continuo gostando muito mais da esponja da Mari Saad, porque ela resiste muito bem à frequência com que eu lavo as esponjas. Então, eu continuo achando aquela a melhor. E essa daqui foi decepcionante nesse sentido, porque, como eu disse, não durou nem uma semana. Então, super mudei de ideia sobre ela. É uma esponja que eu não vou recomprar. E aí, agora, eu finalmente posso jogar ela no lixo, porque eu já gravei a participação dela nesse vídeo. O próximo item eu deixei escrito aqui, mas eu não tenho esse item mais.
que é o BT Juicy Oil, que é aquele óleo labial da Bruna Tavares. Que assim, gente, ele e nada é a mesma coisa. Eu já falei em outro vídeo, mas eu tô oficializando aqui agora. Eu já usei ele num vídeo de segunda chance. Eu resenhei primeiro, aí depois eu fiz um vídeo de segunda chance, porque ele não faz efeito nenhum na pele, no lábio. Eu achei que ele não hidrata. O mínimo que eu esperava que ele fizesse era hidratar o lábio. Ele tem a promessa de mudar um pouco a cor também, de acordo com o pH da pele, de hidratar o lábio, coisa assim. Mas o mínimo que eu esperava era que hidratasse o lábio, e nem isso ele faz. Fora que ele começa a mudar a cor dentro da embalagem, começa a ficar meio turvo, e eu não gosto muito quando a cor do produto muda na embalagem, principalmente quando é transparente, eu não consigo mais usar. Mas o problema maior mesmo foi que ele não hidrata nada. Outro produto também de lábio é o BT Plump. Esse eu ainda tenho aqui, eu não uso ele mais tem um ano. Eu usei bem até quase o finzinho, tá vendo que tá bem usado. Só que eu não quis terminar quando eu usei ele pela primeira vez. Eu tinha falado, né, que eu tinha gostado e tal. Volta e meia vocês me viam usando ele aqui. Mas é um produto que ele deixa o lábio bonitinho, ele deixa o lábio apresentável, não deixa aquele aspecto de ressecado. Mas em quesito hidratação eu acho que existem outros melhores. Então também é um produto que eu mudei de ideia. O próximo item eu também não vou conseguir ilustrar porque ele tá numa maleta minha, e essa maleta não tá aqui em casa, então eu não vou conseguir ilustrar. Mas enfim, é o BT Beauty Cream. Eu já fiz uma resenha sobre ele. Foi um hidratante que me surpreendeu, porque ele hidrata tanto a pele ao ponto de eu conseguir usar a base da Boca Rosa. Eu tenho pele seca, pra quem não sabe. A base da Boca Rosa é muito mate, repuxa muito em mim, marca muito as linhas. E ele hidrata tanto a ponto de mudar um pouco a textura da base, e a base fica super confortável e sem marcar linhas em mim. Isso eu falei tudo na resenha, mostrei, apliquei com hidratante, sem hidratante, apliquei com hidratante diferente. Então quem quiser ver sobre isso pode ir lá na resenha. Mas ele tá aqui nessa lista porque mesmo eu tendo gostado dele quando eu usei as primeiras vezes, ele me dá acne. Eu não posso usar aquele hidratante que ele me dá acne. Então, não teve como continuar usando, não teve como continuar gostando. Então, é por isso que ele tá aqui nessa lista. O próximo produto é aquela cerinha transparente da Visela. É Brow Up o nome. Eu não vou ter ele aqui pra mostrar pra vocês, porque eu já passei o meu pra frente. Quando eu testei ele, eu vi que eu não gostava de usar ele sozinho. Mas, no vídeo em que eu testo ele pela primeira vez, eu testei ele combinado com um segundo produto também da Visela, que é aquela sombra de sobrancelha em pó da Visela. E eu disse que eu tinha gostado de usar os dois em conjunto. E assim foi. Algumas semanas depois eu fiquei usando esse combo na sobrancelha. E foi usando durante esses dias que eu percebi que eu não gostava do efeito que ficava. E o motivo de eu ter mudado de ideia é que eu percebi que com o uso, né, que eu fui usando mais vezes, eu percebi que o efeito na sobrancelha não ficava do jeito que eu gosto. Aquela cerinha transparente não fixa nada, ela não mantém a sobrancelha no lugar, não mantém o fio no lugar. Inclusive fica meio grudentinha. E aí eu fui percebendo que eu não gostava disso. Aí a sombra em pó por cima dessa cerinha também não ficava com um aspecto muito legal com o passar dos minutos, assim, das horas. E aí foi isso, né? Parei de usar porque eu vi que realmente não era tão legal quanto eu achei que era. O próximo produto eu tenho aqui, que é a base líquida da Diversa. Eu testei essa base em um Giraflix, nesses vídeos do Dondoca Todo Dia, em que é um vídeo que eu testava muita maquiagem, sem edição. E aí, eu fiquei muito animada com essa base naquela época que eu testei, porque ela é uma base baratinha que tem exatamente o meu subtom. Pra quem não sabe, eu tenho o subtom oliva. É muito difícil achar bases que já venham com essa cor pronta. E aí eu fiquei, assim, muito extasiada por ter encontrado uma base de subtom oliva, quando preciso ficar usando um segundo produto pra corrigir meu tom de base. E aí eu fiquei animada por isso. E aí eu fiquei usando ela, eu acho que naquela semana, e até uma semana depois, mais ou menos. E aí eu fui fazendo teste de duração e eu fui percebendo que essa base fica muito feia na minha pele depois de horas de uso. Então mesmo que ela tenha a cor perfeita pra mim, prontinha, já vem prontinha, não preciso ajustar nem nada, não adianta nada se ela fica feia ao passar das horas, né? Próximo produto da lista, eu também não vou ter aqui em mãos, até porque quando eu resenhei, o produto não era meu, era emprestado. Que
que é a paleta de sombras Los Angeles da Prilessa. Ela é uma paleta ótima, ela fez 9 pontos no girafômetro, ela só perdeu um ponto por conta da sombra branca que some na hora de esfumar, mas de resto todas as outras sombras funcionam super bem. Nesse sentido, ela não deveria estar nessa lista. Mas eu coloquei nessa lista porque eu achei palhaçada terem subido o preço dela. Porque a maior vantagem que aquela paleta tinha era o preço. Ela foi lançada por, sei lá, R$109,90. E aí começou a sair um monte de resenha dela, o pessoal elogiando, elogiando. De repente, o preço dela tava lá em R$165. Eu achei palhaçada. Então, eu já não aprovo mais. Não indico mais. Perdeu a vantagem que ela tinha, na minha opinião. Próximo item é... o bronzer cremoso da NARS. O que que acontece com esse bronzer? Eu não lembro se eu fiquei muito assim alegrinha quando eu testei ele pela primeira vez. Só que essa cor é muito famosa, né? Que é a cor Laguna. Esse aqui é na cor Laguna tradicional. E as pessoas falam tanto dessa cor que... ai, nossa, o bronzer Laguna da NARS, não sei o quê. E aí eu acho que eu tinha um pouco dessa coisa em mim, né? Daquela expectativa. Ai, o bronzer Laguna da NARS... que conforme eu fui usando, gente, eu percebi que essa cor não dá certo pra mim. Essa cor não fica boa em mim. É muito, muito alaranjada. Aqui parece um marrom, assim, mas conforme você vai aplicando no rosto, pelo menos no meu tom de pele, nossa, não funciona. Então tá nessa lista por causa disso, né? Porque quando eu usei pela primeira vez, eu elogiei aí que esfuma muito fácil e a textura é muito perfeita e não sei o quê. Mas a cor, gente, não, não dá. Só que, em contrapartida, eu comprei outra cor, uma cor mais clara, a cor mais clara do Laguna, a Laguna 01, e eu acho que essa funciona pra mim, mas é uma cor que eu tô usando hoje, inclusive aqui na testa e tal, é uma cor que é bem sutil, mas eu acho que funciona melhor do que a cor Laguna tradicional. Mas é isso, né? Resumindo, mudei de ideia por conta da cor dele, que não funciona pra mim, não. Aí a gente tem também... nossa, isso aqui... nossa, eu fiquei muito decepcionada com isso aqui. Muito decepcionada. Que é a sombra jelly da Mari Maria. Quando eu testei pela primeira vez, gente, isso daqui era no quadro de milhões ou de centavos, que é um quadro que não existe mais, porque ficou velho, né? Ficou obsoleto esse negócio de milhões ou de centavos, e aí eu não faço mais, eu faço só o quadro testando makes normal. Mas enfim, quando eu testei isso aqui pela primeira vez, eu fiquei maravilhada com a textura, que é uma textura reformulada, né? A antiga sombra jelly secava muito rápido, endurecia e você perdia o produto. Eu nunca tive essa primeira fórmula, eu já comprei na fórmula reformulada. Tanto que quando eu usei pela primeira vez, eu achei o produto de bilhões, não só de milhões, eu achei de bilhões, porque ele não craquelou na minha pálpebra, que é cheia de dobrinha. Não craquelou, não acumulou. Eu fiz teste de duração e fiquei horas com essa sombra no olho. Ela ficou totalmente intacta, perfeita, no lugar. E uma das coisas que eu tinha gostado também era a textura, que era bem geleinha mesmo. Você conseguia aplicar assim de um jeito que... você via que era um produto mais líquido, né? Digamos assim, mais pro jelly mesmo. E aí, gente, o que aconteceu? Eu fiquei de trazer um feedback pra vocês se o produto ia secar, né? Isso aqui, ó, que tá na tampinha, porque ele tem uma tampinha que vem aqui pra ajudar a manter o produto, né? Se eu pegasse, vamos supor que eu abri ele hoje pela primeira vez, se eu pegasse e fizesse isso aqui na mão, tudo que tava aqui ia transferir pra mão, porque era muito molhadinho mesmo, e já não tá mais, já tá bem seco, tá numa textura mais pó. Tanto que se eu pegar um pincel, antes se eu fizesse isso daqui, ó, recém-aberto... gente, ia pintar de escuro tudo aqui minha mão, que é uma cor bem escura, né? Se vocês assistem o vídeo de eu testando isso aqui pela primeira vez, vocês vão ver como que o produto, assim, desliza. Mas isso aqui... secou. E aí, o que aconteceu, né? Eu comprei mais cores, porque eu tinha gostado tanto do produto. Quando eu comprei essas, eu fui conferir se essa daqui... e ainda tava molhadinha, se ela tinha secado ou não. E na época ainda tava molhadinha, perfeitinha, não tinha ressecado nem nada. E aí por isso que eu comprei mais cores. Se eu não me engano, tinha passado mais ou menos uns 2 meses que essa daqui tava aberta. Aí eu fui e comprei mais cores. Aí esses dias eu fui usar, inclusive eu fui fazer um vídeo lá pro TikTok testando makes. Eu fui usar essa, que é essa douradona, e eu vi que ela também já tá seca. Não tá mais naquela textura... super jelly que eu tava falando pra vocês.
Então, assim, foi super decepcionante. Essa daqui tá menos seca do que aquela escura. Só que ela sai como se fossem uns pedacinhos, uns floquinhos. E não é essa a textura dela. Era pra sair um gel, não uns floquinhos. Se eu aplicar por cima de uma base cremosa, tipo um primer ou uma cola de pigmento, funciona. Mas é um produto gel. Era pra ter a textura original, né? Uma decepção, uma pena, porque o produto é lindo. Essa cor dourada aqui é lindíssima. Essa aqui, mais nudezinha também, é lindíssima. Mas um produto de mais de R$ 50 que endurece e aí você não consegue mais usar na textura que era pra ser. Ai, decepção. O que me consola é que eu comprei numa promoção da Pharmamake que custou 30, mais ou menos R$ 30 cada um. Mas mesmo assim, né? R$ 30 num produto que perdeu a textura original que era para ter. O próximo é mais um produto de sobrancelha e mais um produto da Mari Maria, que é a pastinha de sobrancelha. Quem acompanha aqui sabe que eu só usava essa pastinha de sobrancelha da Mari Maria. Era a única coisa que eu usava. Até porque quando eu descobri ela, foi assim um alvoroço na minha vida, porque eu achei uma pastinha numa cor que dava certinho pro meu fio, pra cor do meu fio, porque é uma cor bem acinzentada, não é aquela cor quente. Só que, gente, as pessoas dizem que isso daqui seca. A minha nunca secou, eu sempre consegui usar normal. Só que eu percebi que ela não tem muita durabilidade. Quando você aplica, assim, sei lá, se você passa a mão no rosto, perto da sobrancelha, assim, sai. E aí veio a nova, a reformulada, né? Tanto que eu peguei uma outra cor que é mais acinzentada ainda do que a que eu usava. E comecei a usar só essa reformulada. Só que a reformulada tem uma textura totalmente diferente. Essa daqui seca tão rápido, porque o produto tem que secar para fixar na pele, né? Só que seca tão rápido que seca conforme você tá aplicando. Tipo, você pega o produto, vai riscando, chega a hora que não risca mais, porque o produto secou. E no meio que você tá fazendo ali o risquinho da sobrancelha. E aí eu não consegui me adaptar com essa textura aqui. Então é isso, né? Eu usei por muito tempo, mas hoje já não, acho que eu não me adequo mais. E o último produto da lista que eu coloquei é um que eu testei recentemente, que é esse blush stick da Jaclyn Hill, esse laranjinha, que, gente, a cor é linda, etc e tal, só que ele não dura nada. Nada, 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 nada. Eu usei ele em alguns vídeos que eu fui gravando aqui pra vocês, tipo, sei lá, vídeo de resenha de paleta, que é um vídeo que eu costumo estar com a pele já maquiada. E é um vídeo que eu demoro bastante para gravar. E eu percebia que toda vez que eu tava usando ele, eu tinha que ficar reaplicando, porque a cor sumia. Minha bochecha tava sem nada. E aí eu falei, ah, o blush não tá durando nada na minha pele. E aí, uma coisa é eu estar sentada aqui gravando um vídeo em que o produto tá do meu lado e eu posso ficar reaplicando. Mas aí outra coisa é eu sair, vou viver a vida, e aí 30 minutos depois que eu saí de casa, o blush já saiu todinho. Aí não dá certo, né? Então, fiquei meio tristinha com ele por causa disso. Hoje em dia não tem mais desculpa, né, gente? Tanto blush que já lançou, a gente quer um blush que tem uma duração digna. E esse então foi o último item da lista que eu tinha para trazer para vocês. Agora vamos ter que esperar uns meses passar, né, para eu ir testando mais produtos e usando mais produtos e ver se algum deles vai, se eu vou mudar de opinião em relação a algum deles para entrar nessa lista e eu poder fazer esse tema de vídeo de novo. É um vídeo que depende de tempo, né? E de tempo de uso dos produtos. Mas enfim, vou finalizar o vídeo aqui então. Espero que vocês tenham gostado. Voltem mais vezes aqui no canal e até o próximo. Tchau, tchau.